Oi, eu sou o Henrique, esse é meu canal Televisona e hoje eu vim contar aí algumas fofocas sobre os bastidores do Perfect Match e ainda contar aí quais casais ainda continuam juntos após o reality show. Então, se você quer saber, já deixa o seu like e também se inscreve aqui no canal. Então, produção, roda a vinheta! Pra começar, né, o Perfect Match contou aí com 22 ex-participantes de alguns reality shows que já foram produzidos pela dona Netflix. Tem participantes aí do Casamento às Cegas, do The Circle, do Brincando com Fogo e outros programas aí da Netflix. Bom, o Perfect Match foi filmado na cidade do Panamá, capital do Panamá, né, numa mansão super moderna que incluía aí 6 quartos e 5 banheiros pra todo o elenco. A mansão ainda também tinha academia, piscina com borda infinita e um bar ao ar livre, onde muitas cenas aí foram filmadas. A casa à beira-mar está disponível para aluguel por cerca de $7.300 por noite. E o que convertendo aí, né, dá mais ou menos R$38.000 por dia, imagina? De acordo aí com informações do site Distractify. E o reality show foi gravado em março de 2022, durante 8 semanas. E quando um participante era eliminado, ele ficava em hotéis diferentes de acordo aí também com informações da revista Variety. Então, pra quem achava que todo mundo ficava junto quando era eliminado, tá enganado. Falando em casamento às cegas, o Sheik da segunda temporada do reality show da versão dos Estados Unidos revelou aí que quase entrou pro elenco do Perfect Match, mas acabou desistindo quando ele descobriu que o Nick Lachey seria aí, né, o apresentador desse novo reality show de namoro. O Sheik também publicou um stories dizendo que tava feliz por ver os amigos nesse novo reality show, mas que de jeito nenhum iria participar com aquele palhaço do Nick apresentando. Meu Deus! O Sheik ainda disse que também recusou a proposta assim que descobriu que o nome do Nick estava envolvido nesse novo projeto. Tudo porque, vale lembrar aqui, né, que durante a reunião da segunda temporada, o Sheik foi super criticado pelo Nick por conta, né, do comportamento dele em relação à ex-noiva dele naquela época lá, que era a Dipti. E o Sheik não curtiu muito esses comentários aí feitos pelo apresentador e resolveu, né, negar a proposta da Netflix. E se não bastasse isso, a Natalie, ex-noiva do Shane, que a gente viu também na segunda temporada do Casamento às Cegas, resolveu colocar a boca no trombone e acusou o Shane de fazer o teste pra esse novo reality show de namoro, né? No caso, o Perfect Match, ainda quando os dois estavam juntos. E ela fez essa revelação aí quando ela respondeu um comentário no TikTok, onde uma pessoa tava perguntando se ela iria assistir ao Perfect Match, já que o ex-noivo dela, né, tava como participante. E a Natalie disse que o Shane estava tentando uma vaga nesse novo reality show em novembro de 2021, ou seja, quando eles estavam juntos, sem dizer nada pra ela. Olha, a Natalie diz que vai assistir o ex-noivo, né, tentando aí a sorte no amor novamente, e eu queria muito ver os comentários dela. Mas aí, o Shane diz que a própria Natalie que encorajou ele de participar desse novo reality show e negou aí que ela não sabia dessa informação. E depois a Natalie diz que os produtores do Perfect Match também teriam convidado ela pra fazer parte do elenco, sem saber aí que ela e o Shane estavam namorando secretamente na época que eles foram convidados. E aí a Natalie e o Shane também teriam recusado a proposta, mas depois ela teria descoberto aí que o ex-noivo dela, né, no caso o Shane, aceitou o convite e, no caso, ela negou. E ainda, segundo a Natalie, no meio das gravações do Perfect Match, o Shane teria enviado aí mensagens pra ela pedindo pra que os dois se encontrassem e que sentia algo por ela. E se você acompanhou, né, o Perfect Match, você viu que o Joey e a Carousel ficaram noivos no programa no final da temporada. E o Joey, né, falou sério aí com a Carousel sobre os sentimentos dele, revelou as intenções, né, que ele tinha, e a Carousel acabou aceitando aí a proposta do Joey sob uma condição: ele tinha que pedir permissão ao pai dela primeiro, mesmo ali eles estando participando de um reality show de namoro. E o Joey contou em entrevista pra revista Variety que foi até um shopping lá na cidade do Panamá, né, onde estava sendo gravado o reality show, pra encontrar o anel de noivado. E nesse dia, segundo o Joey, tudo deu errado. O dia tava super chuvoso, teve acidente na estrada, e quando ele chegou no shopping pra comprar o anel, o primeiro
primeiro que ele viu custava 75 mil dólares e ele acabou levando aí um de 5 mil dólares como anel de noivado. Ainda segundo o Joey, nessa entrevista, ele também já tinha falado algumas vezes com a mãe da Carcel, mas com o pai dela foi a primeira vez pelo telefone, também já com as câmeras filmando, pra pedir aí, né, a mão dela em casamento pro pai dela. Eu achei muito fofo, muito fofo. O Joey revelou em entrevista também pra revista People que os dois não estão mais juntos. Ele disse, né, que a relação deu errado, mas que quer manter aí no privado o motivo pro fim do noivado. Ele disse ainda que deseja o melhor pra Carcel e disse que ama ela e que tem muito respeito por ela também. Já a Chloe e o Shane terminaram a temporada juntos, mas também não estão mais juntos. E os fãs estão convencidos aí de que a Chloe pode estar saindo com o ex dela, no caso, o Mitchell, já que ela anda interagindo e muito com ele no Instagram. Mas isso ainda também não foi confirmado nem por ele e nem por ela, então vamos ficar de olho. A Chloe, a Inês e a Natalie, todas ex do Shane, também resolveram até se reunir pra gravar um TikTok juntas aí, dublando um áudio sobre com qual frequência, né, você beija o seu namorado e dando uma zoada aí no Shane. Já o Nick e a Elsie meio que chegaram juntos na final, né, do Perfect Match por ser ali, né, o fim do programa. Eles também não estão mais juntos e ainda mais, né, considerando que eles tiveram muito pouco tempo, né, pra se conectarem aí durante a final do reality show. Já o Bartizzi e a Izzy também é outro casal que ficou junto na reta final da temporada, né, e também não construíram uma relação sólida. E, consequentemente, né, também não estão juntos. E você deve estar se perguntando, né, mas e os vencedores aí do Perfect Match? Bom, o Dom e a Georgia venceram o reality show e eu jurava que quem seria o casal campeão era a Carlys e o Joey, que tiveram, né, a relação mais sólida. E como a gravação rolou há um ano, a Georgia pode estar aí namorando o ex-participante do Brincando com Fogo e ex-namorado, sabe de quem? Da Francesca, o Harry Josey. Já o Dom parece ter seguido em frente e tá conhecendo melhor a Inês, que inclusive tinha até se declarado pra ele lá no Perfect Match. Os dois acabaram passando aí as férias juntos lá na Califórnia em fevereiro de 2023 e a Inês também tirou aí algumas fotos com o Dom aparecendo ali ao fundo, mas eles também até agora não confirmaram aí se são um casal mesmo de fato ou não, e a gente também tem que ficar de olho neles dois pra ver o que vai acontecer. Bom, e falando na Francesca, depois dela aparecer no Depois do Altar, lá na primeira temporada do Casamento às Cegas, com o Damien, né, por sinal, ela também foi vista de mão dada com ele depois do programa, mas eles negavam que tinham um relacionamento amoroso. E segundo o Damien, depois da participação deles no Perfect Match, ele e a Francesca continuam apenas amigos, já que ela fez a fila andar e assumiu o namoro aí com o TikToker, o Jess Julie, que compartilha aí vídeos na rede social mostrando a jornada como homem transgênero e também como pai de um adolescente. E aí, gostou de saber quem tá junto, quem se separou, quem tá namorando quem? Bom, e te surpreendeu aí algum casal que você achava que estaria junto, mas que na verdade não está? Comenta aqui nos comentários que eu quero saber a sua opinião. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like e também se inscreve aqui no canal pra você ficar sabendo de tudo o que tá bombando no mundo da televisão. Eu vou ficando por aqui, mas eu te vejo no próximo vídeo. Até lá, tchau!